Que doença é essa? O animal apresenta diarreia, anemia e definha. As mucosas ficam pálidas. Ele entristece e fica apático, com os olhos fundos e com o pelo sem brilho. Que doença é essa? É a verminose comum. Pergunte ao seu veterinário como tratar esta doença, porque um profissional por perto é muito importante. Que doença é essa?